boa tarde. Deus abençoe você, a tua casa, a tua família e o seu dia em nome de Jesus. Eu quero orar com você o Salmo 91. O Salmo 91 é um salmo poderoso. Ele é poderoso em guerra contra as batalhas espirituais da sua vida. É um salmo de proteção para você e a tua família. É um salmo de bênçãos e de vitória. Quando orado com muita fé, esse salmo tem o poder de abençoar a tua casa, abençoar a tua família. Esse salmo tem o poder de livrar você de todo mal, de toda a tentação. Em nome de Jesus, nós vamos orar este salmo. Eu quero te convidar a orar comigo, repetindo as palavras ou na sua mente, para que você venha tomar posse de todas as palavras, de cada versículo. Então, antes de orar, eu quero te pedir, já deixe aqui embaixo o seu pedido de oração. Qual é o propósito? Vem comigo, sete dias. Vamos fazer 7 dias, uma corrente de fé. Põe um propósito com Deus. Escreve aqui no comentário qual é o seu propósito de oração nesses 7 dias. E eu vou te ajudar em oração também. O que você escrever aqui no comentário, pode ter certeza que eu vou ler e eu vou orar pelo seu propósito. Então, deixa aqui embaixo nos comentários o seu propósito dessa corrente de fé de oração do Salmo 91. E vamos orar com muita fé, crendo. Vamos lá, prepare o seu coração para a gente orar o Salmo 91 agora. Repete comigo as palavras, se você puder. Se não puder falar, repete na sua mente. Amém? Vamos lá. Aquele que habita no esconderijo do Altíssimo, à sombra do Onipotente descansará. Direi do Senhor, Ele é o meu Deus, o meu refúgio, a minha fortaleza, e nele confiarei, porque Ele te livrará do laço do passarinheiro e da peste perniciosa. Ele te cobrirá com as suas penas, e debaixo das suas asas te confiarás. A sua verdade será o teu escudo e broquel. Não terás medo do terror de noite, nem da seta que voe de dia, nem da peste que ande na escuridão, nem da mortandade que assole ao meio-dia. 1.000 cairão ao teu lado e 10.000 à tua direita, mas não chegará a ti. Somente com os teus olhos contemplarás e verás a recompensa dos ímpios, porque tu, ó Senhor, és o meu refúgio. No Altíssimo fizeste a tua habitação. Nenhum mal te sucederá, nem praga alguma chegará à tua tenda, porque os seus anjos dará ordem a teu respeito, para te guardar em todos os teus caminhos. Eles te sustentarão nas suas mãos, para que não tropece com pé em pedra alguma. Pisarás sobre o leão e a cobra. Calcarás aos pés o leão jovem e a serpente. Porquanto tão encarecidamente me amou, também eu o livrarei. Pô-lo-ei em retiro alto, porque conheceu o meu nome. Ele me invocará e eu lhe responderei. Estarei com ele na angústia. Dela o retirarei e o glorificarei.
fartá-lo-ei com longura de dias e lhe mostrarei a minha salvação. Nós oramos juntos o Salmo 91. Agora, se você puder, levante sua mão direita. Se não puder, só receba essa oração. Não precisa mais repetir comigo, porque você já orou comigo. Agora eu quero orar o Salmo 91 por você. Recebe essa oração. Aquele que habita no esconderijo do Altíssimo, à sombra do Onipotente descansará. Direi do Senhor, Ele é o meu Deus, o meu refúgio e a minha fortaleza. E nele confiarei, porque ele te livrará do laço do passarinheiro e da peste perniciosa. Ele te cobrirá com as suas penas e debaixo das suas asas te confiarás. A sua verdade será o teu escudo e broquel. Não terás medo do terror de noite, nem da seta que voe de dia, nem da peste que ande na escuridão, nem da mortandade que assole ao meio-dia. 1.000 cairão ao teu lado e 10.000 à tua direita, mas não chegará a ti. Somente com os teus olhos contemplarás e verás a recompensa dos ímpios. Porque tu, ó Senhor, és o meu refúgio. No Altíssimo fizeste a tua habitação. Nenhum mal te sucederá, nem praga alguma chegará à tua tenda. Porque aos seus anjos dará ordem a teu respeito, para que te guardem todos os teus caminhos. Eles te sustentarão nas suas mãos, para que não tropece com teu pé em pedra alguma. Pisarás sobre o leão e a cobra. Calcarás aos pés o leão jovem e a serpente. Porquanto tão encarecidamente me amou, ele me invocará e eu lhe responderei. Estarei com ele na angústia. Dela o retirarei e o glorificarei. Fartá-lo-ei com longura de dias e lhe mostrarei a minha salvação. Amém? Você viu que a minha voz embargou aqui no final? Acho que até me perdi na oração. Mas é porque um versículo falou muito comigo e eu sei que vai falar contigo também. O versículo 15. Ele me invocará e eu lhe responderei. Quando você invoca ao Deus vivo, ele te responde. Todo aquele que invocar o nome do Senhor será salvo. Ele te salva da angústia quando você invoca. E quando nós oramos o Salmo 91, nós invocamos a Deus em oração. Então que ele te livre de todo mal. Que ele te livre de toda angústia, de aflição, de preocupação. Que ele te tire, que ele te salve, que ele dê o escape, que ele dê a saída para você viver bem. Ele é o teu socorro bem presente no dia da angústia. Agora eu quero te convidar a orar a oração que o Senhor Jesus nos deixou, a oração do Pai Nosso. E em seguida, eu quero orar por você. Vamos agora orar a oração do Pai Nosso. Mas antes de orar, já deixa o seu like aqui. Se você gostou, deixa o gostei. Isso é importante, porque toda vez que você deixa o seu gostei, você avisa o YouTube que essa oração é importante para você e que ele pode enviar para pessoas também que estão precisando de oração. Amém? Vamos orar o Pai Nosso. Repete comigo as palavras ou na sua mente. Pai Nosso, que estais no céu, santificado seja o teu nome. Venha o teu reino. Seja feita a tua vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dá hoje. E perdoa-nos as nossas dívidas, assim como nós perdoamos aos nossos devedores. E não nos deixe cair em tentação. E livra-nos do mal, porque teu é o reino e o poder e a glória para sempre. Amém. Que o Senhor supra
tua necessidade, que nunca te falte nada, pois Ele é o suficiente para todas as coisas. Que você receba o perdão e que também consiga perdoar. E que Deus venha abençoar a tua vida em nome de Jesus. Amém? Antes de orar por você, eu gostaria de pedir, se você não é inscrito no canal, não recebe essas orações no seu celular, eu gostaria de te convidar a fazer parte dessa oração do Salmo 91, uma família de oração, numa corrente de fé. Então, é só inscrever-se na palavra em vermelho aqui embaixo. Inscrever-se, clicar, depois no sininho, o símbolo do sininho com a palavra todas. É só clicar, inscrever-se, o sininho com a palavra todas. Pronto, vai chegar essa oração no seu celular para a gente continuar essa corrente de fé. Amém? Agora eu quero orar por você. Recebe essa oração que eu vou fazer agora para quebrar todo o mal da tua vida. Em nome de Jesus, eu passo com o poder do alto da tua cabeça à planta dos pés. Em nome de Jesus, seja queimado agora todo mal. Na mente, no coração, na vida, eu repreendo, eu quebro, eu destruo. Na vida dessa família, desse casal, todo esfriamento, toda briga entre família, seja agora quebrado, destruído, a praga mandada. Pode sair dessa vida, dessa casa, em nome de Jesus. Eu quebro agora esse mal, aonde estiver alojado, na casa, na vida, no familiar, seja agora queimado, destruído, eu repreendo o espírito dos vícios. Tudo que traz vício, que traz problema e sofrimento para essa família, seja quebrado agora em nome de Jesus. Eu destruo toda mentira do diabo, seja desfeito toda obra de feitiçaria. Em nome de Jesus, seja quebrado aquilo que foi feito para essa pessoa, por inveja, por maldição, o que entrou por vingança. Eu quebro agora, em nome de Jesus, qualquer porta de entrada, que seja trabalho feito, Senhor, na mata aberta, na mata fechada, na mata virgem, na encruzilhada, na pedreira, na cachoeira, seja desfeito, quebrado, lá na calunga, grande, pequena, seja desfeito toda obra de feitiçaria, toda obra que trouxe doença, seja desfeita, quebrada, em nome de Jesus, seja desfeita agora, quebrada, e eu ordeno a todo mal, saia dessa vida, saia dessa mente, toda doença sai, em nome de Jesus, todo mal sai, para nunca mais voltar, em nome do Senhor Jesus Cristo, sai todo mal, seja livre, em nome de Jesus, respira fundo, isso, receba o alívio, receba paz na sua mente agora, receba saúde, receba a bênção do Senhor, porque eu abençoo a tua vida em nome de Jesus. Amém? Tá bem? Graças a Deus. Eu quero ser a pastora que vai cuidar da sua vida, cuidar em oração, cuidar de você, cobrindo você e a tua família com as orações. Faça parte dessa família. Deixe o seu nome aqui no comentário, porque eu vou colocar os seus nomes em minhas orações. Coloque aqui nos comentários seu primeiro nome e eu vou orar pela sua vida. Receba de Deus o livramento de todo mal. Receba as bênçãos sobre você e a tua casa. Receba a proteção de Deus, pois Ele dá ordem a anjos a teu respeito e da tua casa. Toma posse dessa oração do Salmo 91. Toma posse das bênçãos sobre você e sua família. Toma posse de tudo. E fique firme na corrente de 7 dias, junto comigo, nessa oração. Agora, eu vou te pedir que compartilhe essa oração com seus amigos, com os familiares e até com o desconhecido, porque todos precisam de Deus, precisa de uma oração. Compartilhe pelo WhatsApp com 7 pessoas. Tudo aquilo que a gente planta, a gente colhe. E eu tenho convicção que você enviando essa oração para pessoas, Deus vai abençoar, você vai colher bênçãos sobre a tua vida. Amém? Deus abençoe a tua vida e te guarde de todo mal em nome de Jesus.